Hi, boss. Hi, boss. Que isso, hein, moleque? Mostra pra gente como é que corta isso aí. Rapaz. Caralho. Que isso, tá bonito demais. Ó. E o dedo? Ele nunca cortou o dedo, não? Será? Eita porra! Isso. Olha o salzinho! Ah, não, agora. Eita porra! Agora. Toma! Aí sim, hein? Sim, papai! Aí, Tominho! Nossa! Olha aí!